Oi, eu sou o Gabriel e hoje eu vou mostrar para vocês como fiz esse desenho, que é da série Ilustrando Elis, para ilustrar o álbum Elis, essa mulher. O álbum é de 1979. E a música escolhida foi As Aparências Enganam. Aí você olha pro desenho e pergunta. Oi? Pois é, eu também tô me fazendo essa pergunta. Eu tentei me concentrar no final da música. Eu realmente não sei o que. Como explicar o que eu fiz aqui? Eu gostei muito do desenho. Pra mim, o desenho faz sentido na música, mas ao mesmo tempo, olhando pra ele, eu falo. Mano, cadê? Tipo, eu vejo um sentido aqui. Existe. Só eu não sei. Talvez você saiba. Talvez ninguém saiba, talvez seja só coisa da minha cabeça, mas pra mim faz sentido, sim. Esse álbum foi um pouquinho mais complicado pra escolher música. Porque tem música que traz coisa interessante, como é o caso da música título do álbum, Essa Mulher. Mas. Tem eu em Rosa, Cai Dentro, que são músicas super divertidas, agitadas pra cima. Mas que eu não sei. Eu gosto das Aparências Enganam. E eu não queria fazer o Bêbado e Equilibrista, porque eu acho tão óbvio o Bêbado e Equilibrista. Não tem problema ser óbvio, mas pra mim é óbvio, isso me incomoda um pouco. Então não fiz bebê de equilibrista. Esse vídeo vai entrar no ar segunda-feira, mas eu gravei ele na sexta e essa parte eu tô gravando no sábado. Ele só vai entrar no ar na segunda por razões de eu não tenho um scanner. E quando eu fiz na sexta-feira o desenho, já era tarde demais, não dava pra eu escanear. Onde escanei normalmente. Valeu CPD da Unicamp e Fitch. Mas enfim, por isso que esse vídeo está sendo postado atrasado. Bom, com esse álbum faltam só dois álbuns deles. Saudades do Brasil, que é o último. E falta mais um. Acredita em mim. E então tá acabando. Eu vou tentar fazer o seguinte. Eu vou tentar, isso não é uma promessa. Eu deixo bem claro que isso não é uma promessa. Caso eu não tenha dito, não é uma promessa. Só assim, tipo, ah, vou tentar. Fazer mais desenhos por semana dessa série, já que tá acabando, para um, o canal não ficar parado demais, muito tempo. E dois, Porque assim. eu vou tentar pôr outros vídeos também no meio. E também uma coisa que eu quero fazer é pôr vídeos assim que acabar essa série da Elis, pôr outros vídeos nos mesmos dias. Eu tenho que criar uma rotina pra isso. Eu sei disso. Eu sei. Mas enfim. Sou uma pessoa meio desorganizada. Então, para isso que eu tô querendo fazer, de pôr outros vídeos no canal nesses dias, que teoricamente são segunda, quarta e sexta, É só teoricamente, como pode se ver. eu aceito sugestões. Aceito muitas sugestões, de verdade. Eu já tenho algumas ideias, mas eu quero sugestões. Eu aceito sugestões. Podem mandar sugestões. Eu não mordo. Pior que pode acontecer eu não fazer, porque eu não curti. Mas eu aceito sugestões. Bom, então é isso. Espero que vocês gostem do desenho. Curtam, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal. Amor de fé. Enfim, se inscrevam no canal e compartilhem, sério. Até mais. As aparências enganam aos que odeiam e aos que amam, porque o amor e o ódio se irmanam na fogueira das paixões. Os corações pegam fogo e depois não há nada que os apague. A combustão os persegue, as labaredas e as brasas são o alimento, o veneno, o pão, o vinho seco, a recordação dos tempos idos de comunhão, sonhos vividos de aparências enganam aos que odeiam e aos que amam, porque o amor e o ódio se irmanam na geleira das paixões. Os corações viram gelo
se a neve cobrindo a pele vai esfriando por dentro o ser, não há mais forma de se aquecer, não há mais tempo de se esquentar, não há mais nada pra se fazer. Chamada.